Enfim, chegou o dia que escolhemos nos casar, o dia que Deus planejou para nos tornarmos apenas um, o dia que duas famílias se tornarão uma. Hoje, meu amor, é o primeiro dia do resto de nossas vidas. Amor, nesse dia tão especial, antes de dizer que te amo, gostaria de dizer que o nosso relacionamento será entre três: Deus, você e eu. Como se fôssemos eu um piloto de avião, você vai ser minha copilota e Deus a nossa torre de comando. E quando me perguntarem como foi que nós nos conhecemos, eu ficarei ainda mais feliz e responderei: nós crescemos juntos. Eu vi você crescer na sua carreira, crescer como homem, vi Deus cuidando de você nos momentos mais difíceis da sua vida, vi você se tornando a pessoa que é hoje. O normal seria eu dizer agora: nunca mude e continue sendo esse homem maravilhoso. Mas na verdade eu vou dizer: mude sempre, porque assim você continua mudando a minha vida. Eu te amo muito, mais do que ontem e menos do que amanhã. Eu te amo muito, meu amor. Estamos juntos sempre, minha linda. This is the